Olha só! Saxofone, soprano, Júpiter JSS-1000, um instrumento da linha profissional da marca Júpiter, que eu diria que é uma das melhores opções que temos hoje no mercado em termos de instrumento semi-profissional, quase um profissional de entrada. Digo isso porque há as características intrínsecas de um instrumento profissional que ele possui, muito positivas. E há também as plataformas de diversas marcas e modelos, né? E através delas, aí nós profissionais, saxofonistas profissionais podemos, podemos falar e afirmar categoricamente. Olha, esse saxofone Selmer modelo série 3 é um instrumento profissional. Yamaha Custom, é um instrumento profissional. Os Yanaxawa, esses modernos, da o W10, o W20 são instrumentos profissionais de alto nível. As outras marcas, né? Tirando essas três, principalmente, há poucas outras, como o Julius Kilvert, a Rampone Casani, algumas outras por aí que são realmente instrumentos profissionais de alto nível. Eu diria que esse aqui é um intermediário, quase um semiprofissional de alto nível. Uma das melhores opções, a meu ver, no mercado, nos instrumentos que aqui no Brasil sairia até 10 mil reais, nos Estados Unidos ele varia de 1.800 a 2.000 dólares novo. Tem muitas coisas positivas nele. Entre elas, as palm case me surpreenderam nessa questão do ajuste e na regulagem da altura. Só que não é somente isso. Vejam que ela é oblíqua ao corpo. Ela acompanha o formato natural da mão, que não é assim. Não seguramos um instrumento assim. A mão fica em forma de pronação, certo? Aqui, naturalmente. Então isso aqui traz uma ergonomia, um conforto excepcional. Eu diria que o melhor de todos entre todas as marcas que eu já vi esse mecanismo aqui da Júpiter. Positivamente ela também tem os dois pivôs de regulagens na, entre o registro e a chave de afinação. Que curiosamente ela é maior. O normal essa sapatilha aqui furada embaixo que está mexendo ali é ser de 11 mm essa aqui dá mais de 13. Veio meio grossinha, foi preciso trocá-la. Aliás, isso é um detalhe que a Júpiter poderia ter caprichado mais. A colagem das sapatilhas me deixou, assim, um pouco triste, porque várias delas estavam praticamente sem nenhuma cola. Eu precisei tirar várias sapatilhas, colocar a cola e recolocar a sapatilha no lugar para que ela ficasse fixada e pudesse ser ajustada, porque algumas que eu precisei aquecer para fazer esse ajuste, elas simplesmente soltaram e não tinha cola. Eu tenho isso registrado, fotografado. Mas não é só uma tendência da Júpiter, a maioria dos saxofones modernos, intermediários, estudantes, não utiliza mais o shellac, não utiliza mais uma colagem mais é, adequada, duradoura. Eles colocam algumas gotinhas de alguma cola, me parece muitas vezes ser uma cola plástica, você aquece um pouquinho, ela solta e não volta mais a fixar. Você tem que ter o trabalho de colocar a cola, recolocar a sapatilha no exato lugar, dá até mais trabalho que trocar por uma nova. Mas esse sax é seminovo. A pessoa comprou e ficou um pouco aborrecida com o seu funcionamento, que não, não estava muito bem. Também, exageradamente duras molas aqui na mão esquerda, fora do padrão de qualquer saxofone. Parece que a pessoa que montou essa peça lá na fábrica não estava num dia bom. Porque eu não vi isso nem em outros da Júpiter ou até nos outros mais simples ainda. É, a chave aqui do registro a de compensação da afinação e a chave do Dó, essa pequenininha aqui de cima, estavam assim exageradamente duras, fazendo com que ao digitar aqui o Si, elas quase não fechassem, porque a molinha muito curta estava num, num ângulo muito forçado. Isso é outra coisa, também na linha de montagem, né? O resto do meio fazia clec, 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 A mola estava reta demais e pegando na ponta da aresta da chave do Dó. Então a mola do Ré Sustenido foi clé, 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 tocando ali né, na, na chave do Dó. Foi preciso ajustar aquilo, até corrigir um pouquinho o ângulo da curvatura ali dessa parte da chave. E aqui das, das dedeiras também. São ótimas, sabe? A ergonomia é excelente. Mas a chave do Dó veio super mais baixa, a do Ré Sustenido quase encostando no Dó. O roletinho batia um pouco. São, são coisas né, que a fábrica poderia melhorar para colocar esse instrumento num patamar mais mais qualificado do que ele já tem, que é ótimo. A sonoridade dele é semelhante dos outros jukes. O metal é, me parece ser um tanto mole, a densidade meio baixa e são a projeção um pouquinho amarradas. A afinação é excelente. O mecanismo então, a economia muito bons. única coisa que eu diria que, né, se fosse para me ouvir, o polegar aqui na mão esquerda, ele está muito para a esquerda. Ele deveria estar um pouquinho mais para a direita no padrão que eu estou bem acostumada da Selma, de, de todos os modelos da Selma, dos mais antigos aos mais novos. E a Yamaha, e a essa dedeira aqui do polegar esquerdo está um pouquinho mais para cá. Então a sua mão fica um pouco mais para a esquerda, sabe? Mais rotacionada para a esquerda. E aqui, ó, ela faz isso, para ficar na ergonomia natural, ó, ela vem para cá, a vez de estar aqui. A meu ver, isso é questão de costume, mas poderia não precisar dessa adaptação. A alça fica numa posição muito boa, dá mesmo para usar até aquelas outras alças de fita e não essa daqui de cordinha, que eu sugiro mais para o soprano. É, conforme a posição que você faz, uma expressão aí, aquela tira da alça bate no dedão aqui, pode atrapalhar o acionamento do registro. Sempre comento esses detalhes, né? Prefiro alças de cordinha para os sopranos. As dedeiras aqui do trinado de Lá Sustenido, Dó, e Bemol são ótimas, a ergonomia está perfeita. O trinado de Fá sustenido também, excelente. O Fá sustenido agudo, numa posição também muito, muito prática de acionar. E o Sol agudíssimo, lá em cima, também numa posição muito confortável. Embora esse desvio da chaminézinha, que está mais para o lado, aqui é o Fá sustenido, agudo. Aqui é o Sol agudíssimo, que eu já vou fazer um comentário sobre isso também. Ela não está em linha, o que dá um desvio da, da vazão da coluna de ar. Mas ela está também muito próxima da chave do Fá sustenido. Ou seja, ao invés da chaminé, o Fá sustenido está aqui. A chaminé do Sol está aqui, ela está assim, ó, desse jeito. Então fica muito próxima a afinação. Quase não se nota a diferença do Fá sustenido agudo para o Sol agudíssimo. Digo agudíssimo porque no saxofone, em todos eles, você tem desde a nota mais grave, o Si bemol, no caso do barítono, até o Lá. Alguns deles. Então você vem do Si bemol. Si, dó, dó sustenido, ré, ré sustenido, mi, fá, fá sustenido. Isso aqui é o registro grave. Quando você chega no sol, os dois da mão esquerda aqui, que está escrito na segunda linha, para todos os saxos, sol médio. E vem subindo: sol, lá, si, dó, ré, ré sustenido, mi, fá, fá sustenido, médios. Chegou no sol, que é a primeira linha suplementar superior, para todos os saxos, é sol agudo. Sol sustenido, lá, lá sustenido, si, dó, dó sustenido, ré, ré sustenido, mi, fá sustenido, agudos. Muita gente chama esses aqui em cima, os agudos, Ré, Ré, sim, Mi, Fá, de agudíssimos. Está errado. É agudos. E quando chega nesse Sol, que poucos sopranos têm, mas que é depois do Fá sustenido agudo, aqui é o Sol agudíssimo. Começa o registro agudíssimo para o saxofone. Eu tomei o cuidado de olhar em vários anunciantes e vendedores no Brasil, sites americanos e até no site da Júpiter está lá né, é, como Sol agudo e não como Sol agudíssimo. Não sei se eles vão me ouvir, se algum dia vão saber disso, mas você que é saxofonista tem que saber. Do Si bemol grave até o Fá sustenido aqui é grave. Do Sol médio até esse Fá sustenido aqui é médio, com registro. E do Sol com registro até o Fá sustenido é agudo. Depois é agudíssimo. Tá bom? Voltando ao saxofone, ele funciona muito bem, é muito equilibrado. A ergonomia, isso tudo que eu falei, essas várias qualidades. Eu coloco uma das melhores opções dos instrumentos, até 10 mil reais. No caso, 2 mil dólares novos. Tem até esse roletinho aqui, ó, na chave do registro do Tudel, né? Que ela abre aqui, né? Quando tá com o sol, ó, opa, tá aqui lá. Isso, ó, tá vendo? Esse roletinho vem no Selmer Série 3. É ótimo porque daí não prende a chave do registro com a ponteira que aciona o próprio registro. Mais um detalhe legal que eu adorei nesse sax, ele tem como poucos um parafuso para regular a abertura do sol. Com o tempo ele vai laceando o calço e o sol fica muito aberto, né? Não é para sair mexendo nesses parafusinhos que você vai um o saxofone, tá? Isso tem que ser feito por quem conhece. Também tem os parafusinhos microregulagem aqui do lá com o dó, do si com o dó, na mão direita aqui do Ré, e Fá com Fá sustenido, tem. Os dois pivôs de regulagem do registro com a abertura da chave de compensação de afinação, aquela que tem a sapatilha furada, tem um pivô que sai da, da chave do registro e o pivô para frente que faz o curso e a abertura da outra. Claro, veio bem desregulado, veio inclusive sem os calços. Não caíram, não. Veio sem calço, o que me deixou até meio chateado porque o pivô que tem poucos saxofones existe nesse saxofone aqui. Mas metava metal com metal, então tinha aquele clé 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 que veio de fábrica, assim, dá para ver que não foi colocado nada. Então eu coloquei um tubinho retrátil em, em, em nylon, ele não sai dali, fez o passo exato, então não tem nenhuma folguinha, nem de ida nem de volta, até mesmo para acionar essa abertura da chave que compensa a afinação. É um ajuste bem delicado no saxofone. E a sapatilha que veio ali também veio muito grossa e praticamente solta. Então não, não ficava a regulagem. Regulava e voltava. Regulava e voltava. Aí desmontei inteiro, coloquei as colas nas várias sapatilhas que estavam. Né, das 26 que tem no caso aqui, né, 14 eu tive que colocar cola. Isso não procede no instrumento novo desse gabarito, mas é o controle de qualidade. Eu diria que quase todos os saxofones hoje em dia. Infelizmente. Mas no geral eu recomendo que provavelmente se você compra um sax desse novo, semi novo, você vai ter que levar um luthier para ele corrigir esses probleminhas, colocar os calcinhos, trocar alguns, e principalmente colocar cola nas várias sapatilhas porque praticamente não vem. Bom, vamos tocar um pouquinho mais para ver como ele tá soando. <laughs> faço sustenido agudo com o sol agudíssimo e faz. Sabe? Não é problema de execução, não. A minha boquilinha é Selmer, sou... Super Session abertura E. Hoje estou com uma palheta Lavos Medium. Enfim, um instrumento que eu recomendo, que eu gostei muito, que poderia ter algumas coisinhas feitas com mais cuidado na fábrica, especialmente a colagem das sapatilhas e o passo de alguns calços. Mas. As vantagens de saxofone são muitas. Eu recomendo, com certeza, eu coloco aí no mesmo nível que vão me perguntar, já digo. Alinhado ali entre o Yamaha 275, o Ebono Handcraft, sabe? Essa linha de saxofones, né? Está no mesmo patamar, vamos dizer assim. Timbres são bem diferentes. A Yamaha tem uma característica de som, o Ebono Handcraft outra, a Jupiter outra, mas os três eu colocaria... O Yamaha 275, quase né, ali também com o no Handcraft. Tá? O Yamaha 475 estaria um pouco acima desse daqui, por questão de afinação. Mas no mecanismo e na economia, esse daqui é melhor que os outros dois concorrentes, na minha classificação. É isso aí. Do meu amigo lá de Campinas, muito obrigado por confiar, por esperar para mandar o um instrumento para mim, entrar em contato. Mandar o seu instrumento novinho e agora está aí. Tomara que você seja muito feliz com ele.